Galera, se liga nisso. Olha a cor da noite nesse mundo. Caraca, que louco, galera. Põe aí no comentário. Isso é lendário. Isso é épico. Que lindo, galera. Olha só. E aí galera, aqui quem fala pra vocês é o Rissalter, com o nosso 13º capítulo da nossa série de Parque dos Dinossauros 2, galera. Pois é, galera, hoje o nosso capítulo está recheado, cheio de aventuras pra vocês. Pra começar, não sei se vocês conseguem perceber, eu mudei a minha skin, galera. Pois é, a minha skin está mudada, pessoal. Se vocês verem, ela está um pouco diferente, certo? Deixa eu trocar aqui, tirar a minha armadura que eu fiz de ferro para que vocês possam ver. Olha lá, galera, eu dei uma arrumada na minha skin para deixar ela muito mais fera, galera. Pois é, espero que vocês tenham gostado aí, eu achei que ficou muito bom. Bom, deixa eu colocar aqui de volta a minha armadura. E galera, como vocês podem ver aqui no meu inventário, eu tenho muitas coisas, eu tenho ovos, eu tenho DNAs. Pois é, tudo isso vai ser pra hoje, galera, vai ser pra hoje. E fora isso, nós temos mais coisa no capítulo de hoje, galera. Bom, antes de começar, eu queria avisar pra você que se você quiser jogar aqui essa aventura comigo, não se esqueça de baixar Ponto Minecraft no primeiro capítulo, na descrição do primeiro capítulo dessa série, galera. E eu estou deixando agora dois tipos de Ponto Minecraft. Pois é, uma pasta é pro novo launcher do Minecraft e a outra são pros launchers antigos, galera. Caso você tenha dificuldade de jogar com uma, dá pra jogar com a outra sem problemas e não vamos ter mais o pessoal aí dizendo: "Rissalter, eu não consigo jogar com a sua pasta." Agora não tem mais desculpa, galera. E se você quiser jogar esse mapa, galera, não se esqueça de baixar aqui na descrição desse vídeo, tá aí o link para vocês baixarem o mapa. Bom, galera, vamos lá fazer as coisas. Deixa eu mudar aqui a câmera, porque hoje tem muita coisa, muita de verdade. Bom, primeira coisa, galera, que eu vou fazer é sair por aqui. Bom, eu queria só lembrar vocês, galera, que o pessoal tava falando que encontrou bastante. O pessoal tá dizendo que viu um monte de fantasma agora no parque. O parque agora tá cheio de fantasma e o pessoal falou que tá vendo isso, tá vendo aquilo. Galera, por favor, não exagerem, certo? Também não exagerem. O pessoal falou que viu isso daqui, galera, ó. Então eu vou deixar bem fácil pra vocês lerem. Tá aqui, ó. Cavalossauro. Esse aqui é onde fica o Cavalossauro, ele fica ali embaixo, não é o nome de um monstro, galera. Bom, pra começar, antes de tudo, já vou deixar aqui DNA de Stegossauro, certo? Não é o DNA, é o DNA, isso mesmo. Vou deixar aqui também o do Dilophosauro e do Brachiosauro, galera, certo? Enquanto isso, eu vou colocar aqui na maternidade, galera. Ah, é, deixa eu mostrar pra vocês como é que tá o nosso Velociraio. Tá ali embaixo, já grande. Ele já sabe abrir os baús, galera. E eu botei comida lá pra ele. E aí, Velociraio, beleza? Pois é, galera. O nosso Velociraio já está grande. Dessa vez não morreu. E deixa eu levar aqui os nossos ovinhos na jaula, na maternidade dos herbívoros, certo? Que agora nós vamos ter dois dinossauros nascendo aqui, galera. Pois é. Um é o Paquicefalossauro. Paquicefalossauro. Não posso errar o nome. Eu estava errando e o pessoal estava chamando a minha atenção. E o outro é mais um Triceratops, certo? E deixem aí, então, galera, os nomes que vocês quiserem. Tanto pro nosso Triceratops como pro nosso Paquicefalossauro, certo? Bom, você deve ter perguntado: "Rissalter, que louco, você está botando dois ovos como no capítulo passado." Pois é, galera. Nós estamos adiantando aqui. No capítulo passado, eu e a Svegger, que é a Hyrie também, que agora o canal dela é Hyrie, porque ela tá com uma nova conta de Minecraft, e tipo, nós colocamos pra nascer de volta o nosso Velociraio e colocamos também um novo pterossauro que é a namorada do Pitozinho, que é a Asa Delta. Bom, deixa eu ver aqui, galera. Vocês podem ver, está em progresso aqui o crescimento do nosso Paquicefalossauro e também do nosso Triceratops. O problema, galera, é que eu sou muito cabeçudo e eu não trouxe comida. Então, deixa eu rapidinho ir ali buscar comida, certo? Enquanto passa o tempo aqui, certo? Pra eu
Não dá. Ali tá o nosso, nossa clínica de dinossauros bebês que eu fiz com a Hari. Pois é, galera. Muito bom aquele capítulo. Nós nos divertimos bastante e construímos também um monte de coisa. Espero que vocês tenham gostado. E hoje, galera, não se limita só aos dinossauros. Por quê? Eu vou mostrar para vocês. Vocês vão entender o que, que é que está acontecendo. Se vocês olharem aqui para cima, vocês vão ver que já mudou alguma coisa. Pois é, o parque está completamente modificado, galera. Bom, deixa eu ver quanto falta aqui para o nosso ovo. Falta um pouco, então. Deixa eu só deixar aqui a minha comida já pronta, certo? E aqui quanto é que falta? Deixa eu ver. 65. Ok, galera, eu vou dar um salto aqui e esperar eles nascerem. Assim que eles nascerem, eu volto. Falou, galera! Pois é, galera, voltei. Tá aqui, vai nascer o nosso paquicefalossauro. Nasceu e de raça diferente, galera. Muito legal! O nosso pequeno paquicefalossauro branquinho. Muito bom. E vai nascer também aqui o nosso triceratops. Vamos ver. Vai nascer? Nasceu! Só que verde. Dessa vez não nasceu diferente, galera. Mas é isso aí. Deixa um nome para eles, galera. Porque nós vamos trazer. Eu vou deixar eles crescerem aqui, certo? Um pouco. E depois, deixa eu dar comida aqui pro nosso paquicefalossauro branco. Nossa, mas como come? Gente do céu! Como come? Gente, como vocês comem? Galera, eu vou ter que pegar mais comida ali. Sério mesmo. Porque eles vão ficar com fome. O que é isso? É um rato. Nossa, eu achei que já tivesse fugido o nosso dinossauro. Deixa eu pegar mais aqui, certo? Comida. Porque eles estão com fome. Eles nasceram com muita fome, nossos dinossauros. E galera, vocês devem estar se perguntando, Rissalto é cabeçudo, o que é que você vai fazer nesse capítulo? Bom, galera, eu vou dar uma dica, eu não vou falar, mas nós não vamos ficar nessa dimensão. Nós não vamos terminar o capítulo de hoje, né? Pode ser que nós terminemos, nós voltemos, mas nós vamos para uma outra dimensão. Qual será? Qual será? Faz o seguinte, antes de chegar o momento de a gente ir para lá, coloque aí nos comentários, Rissalto é seu cabeçudo, você vai para tal dimensão. Pois é, galera. Aí fecha aqui. Não posso deixar os dinossauros fugirem, como aconteceu com o nosso nosso Velociraptor. Nossa, eu tô até gaguejando, galera. Bom, dei comida para meus dinossauros. Agora eu vou sair rapidinho, vou deixar eles aqui. Não, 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 não sai, não sai. Fica aí, fica aí. Não, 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 fica aí. Fica aí, rapaz. Nossa, ele vai ser atacado, galera. Deixa eu pegar aqui. Nossa, vai ser atacado. Nosso dinossauro vai ser atacado. Eu tenho que pegar ali rapidinho palito para que eu possa dá ordem pra ele, antes que ele morra atacado, galera. Pior que eu não tenho palito? Tem palito. Ok, beleza, vamos lá. Vamos pegar o meu palito aqui e fazer o nosso paquicefalossauro voltar, porque ele é cabeçudo, ele saiu, galera. Não era pra ele sair. Beleza, me segue, parceiro, me segue. Stay, não, follow, isso, exatamente. Vem aqui, certo? Você, vem aqui, parceiro, vem aqui. Isso, não, não, não. Entra, entra, mano. Caraca, você não vai entrar, não, meu. Deixa eu entrar aqui, vem. Isso, muito bom. Agora eu vou deixar você aqui dentro, certo? Cadê? Não tem como dar ordem pra ele aqui embaixo desse monte de planta. Vem pra cá, paquicefalossauro. Bom, o outro, galera, é o cabeçudinho. Eu quero ver o nome que vocês vão dar para esse dinossauro branco, paquicefalossauro branco. Nossa, galera, nós estamos pegando vários tipos de raça, isso é muito legal. Bom, deixa eu dar ordem para ele mover livremente. Ok, e olha quem tá ali. Olha quem tá ali, galera. É uma avestruz. Certo, fechei. Ok, agora eles vão ficar lá dentro sem problema. E galera, vamos ver aqui os nossos ovos também dos outros dinossauros, certo? Ah, é, galera, deixa eu só falar uma coisa. Alguns capítulos atrás eu falei que tinha um ovo que eu tinha que correr. Eu achei que fosse do Pitozinho que tinha um ovo para nascer. Pois é, realmente não, os meus dinossauros não têm casais, então não tem como nascer. E depois me disseram que era o ovinho aqui dessa avestruz do Mock Creatures. Bom, deixa eu entrar aqui na nossa sala de pesquisa, certo? Deixa eu ver aqui. Ah, tá aqui o nosso ovo de braquiossauro, de dilofossauro e de estegossauro, galera. Pois é, esses três ovos, esses sim, vão ficar para o próximo capítulo ou para um capítulo que vem, certo? Porque nós já vamos colocar hoje dois dinossauros, já colocamos dois dinossauros, certo? E vocês podem ver que o DNA de Dodô aqui não tem, eu coloquei mais Dodôs lá na jaula deles, galera. E agora vamos ao que interessa. Pois é, galera, já tá ficando de noite, então deixa eu aproveitar e dormir antes de sair aqui para a aventura, certo? Será que já dá para dormir? Ok. E galera, agora nós vamos dar um passeio no parque, porque eu quero mostrar para vocês algumas modificações. Pois é, galera, algumas modificações no parque épicas,
simplesmente épicas. E vocês vão entender por que eu coloquei dois dinossauros herbívoros para nascer. Porque agora, galera, deixa eu primeiro mostrar para vocês que, se vocês olharem aqui, não tem mais nenhum dinossauro. O que aconteceu com os nossos dinossauros? Pois é, galera, os nossos dinossauros foram transferidos para uma outra jaula gigantesca só de herbívoros que eu fiz, galera. E eu vou mostrar para vocês passeando de trem. Vamos lá, de trem, de kart, né? Vamos lá. Eu vou correr aqui, que estou muito lento. Beleza, vamos lá. Pegar o nosso kart e passear, galera. E vocês vão ver as coisas novas que eu fiz no parque. A modificação na jaula dos parques e tudo mais. E vocês vão gostar muito e muito isais. Certo? Bom, deixa eu... Ai, caramba, fecha aí, cabeçudo. Beleza. Vou pegar aqui um trem. Um trem não, um kart. Certo? E vamos botar uma música de fundo. Porque, galera, nós vamos... Entra, entra, meu. Isso, nós vamos agora passear, galera. Vamos lá, vamos fazer mais um passeio no parque para ver as modificações. Muito bom, galera, espero que vocês gostem. Olha ali, galera, tem alguma coisa estranha aqui, alguma coisa nova no parque. Pois é, essa aqui é a estação do Spark, galera. Pois é, a gente para aqui automático quando a gente para aqui. Porque aqui é onde vive o Spark, é a jaula do Spark, e nós temos essa galeria, essa parada para que a gente possa ver melhor o Spark. E se vocês verem, ele está gigantesco, ele está maior até que... Ai, desculpa, galera, eu mexi um pouco o microfone. Ele está maior do que a própria jaula, galera. Ele está destruindo tudo, eu acho, ele deve estar destruindo tudo. E vocês podem ver que está tudo plano. Pois é, eu deixei tudo plano, galera, com MC Edit, para que ele não destrua mais nada e a gente não tenha mais problema. E tá ali o nosso Spark. E aí, Spark, beleza, rapaz? Galera, ele tá muito grande, olha lá. Mais um pouco, eu acho que ele consegue fugir daquela jaula. Dar um salto ali e fugir da jaula. Mas só que não. Deixa então eu colocar aqui o nosso carrinho e continuar a nossa viagem pelo parque. Pois é. E aí, Spark, beleza, rapaz? Olha, galera, olha o tamanho dele. Ele me engole assim, fácil, fácil. Ok. Vocês podem ver que a ponte aqui também, essa estrada é diferente. Antes a estrada era beirando a jaula, e agora está aqui por quê, galera? Porque nós temos uma outra jaula gigantesca, maravilhosa, histórica, lendária. Porque, galera, essa série já passou de épica para histórica, e já passou de histórica para lendária, galera. Põe aí nos comentários, essa série está lendária, tá lendária, galera, tá... Olha que gigantesco. E ali vocês vão ver a nova jaula dos herbívoros. Por isso que eu coloquei hoje dois dinossauros herbívoros. Aqui ainda tá vazio, vai ser pro futuro, para quando eu colocar mais coisas. Vocês me perguntam, Rissalta, você fez tudo isso na mão? Não, galera, eu fiz com MC Edit, porque não tem condições de fazer isso na mão, é muita coisa. Podem ver ali, ó, tem ali uma pequena cachoeirinha ali, natural, e tem ali um local onde os dinossauros põem os ovos, mas os nossos dinossauros estão escondidos, eles devem estar do outro lado, galera. Eles estão tímidos, eles estão com vergonha. Cadê você, chifrinho? Cadê o cabeçudinho e o espinhoso? Cadê eles? Ah, tá lá, galera. Dá pra ver aqui um pouco eles, ó. Estão lá atrás, ó. Se vocês verem, estão lá atrás. Ok, estamos voltando agora. E aqui já dá pra ver também o hospital aqui dos dinossauros bebês, que eu fiz com a Hari. Pois é, a nossa convidada especial de Portugal. E vamos ter mais uma modificação nessa rota, galera. Aqui, vocês podem ver que está muito mais alta essa rota, certo? Está perdendo um pouco de velocidade, mas nós vamos para onde? Nós vamos para... Vamos reto? Não, não vamos. Agora nós entramos no hall dos youtubers, galera, de kart. E podemos ver, assim, a cabeça de todos os youtubers. Pois é, galera, muito bom. Agora o nosso kart entra no hall dos youtubers também, galera. Então a gente vai entrar agora na jaula do Pitonzinho e da Asa Delta, que já tá grande. Olha lá, galera, tá bem grande. E aí, Asa Delta, beleza? Ok, vamos seguir aqui, entrando aqui na Era do Gelo, certo? Onde vocês podem ver ali os mamutes. Também eles se multiplicaram, galera. Tem um mamute a mais, coloquem mais um nome aí pros mamutes. E lá atrás tá cheio de dodô. Depois eu vou levar o nosso kart para passar também lá na jaula dos dodôs, para que todo mundo possa ver tudo, certo? Estamos daqui a pouco acabando, galera, com a nossa viagem, certo?
ali os nossos mamutes. São 5 agora, galera, não são só 4, são 5. A família aumentou, tá muito show e espero que vocês tenham gostado, galera. Ficou muito louco isso aqui. Tá aqui a lojinha que eu fiz com o Nicolas, a lojinha de souvenirs. E estamos acabando aqui a nossa viagem, pois é. Acabando a nossa viagem no parque de trem. Mudamos um pouco a rota aqui, ficou um pouco diferente. E eu espero, galera, que vocês tenham gostado. Pois é, vou colocar aqui o kart de volta, certo? Ok. Eu fiz um kart a mais aqui, galera, porque teve no dia que eu gravei com o Nicolas e com o Noob, a gente andou de trem. Não filmamos, mas a gente andou de trem e, tipo, tinha que ter 3 karts para todo mundo. Ali embaixo tá dizendo que o Velociraptor já aprendeu como usar os baús. Pois é, eles sabem, galera, usar os baús depois de um tempo. Então é só a gente deixar a comida lá dentro que eles se servem da comida sozinha, porque os Velociraptors são dinossauros inteligentes. Ok, agora vocês me perguntam, Risalter, o que, que você vai fazer agora? Pra onde é que você vai? Pois é, galera, vocês pediram tanto e demorou, mas tudo tem seu tempo e vocês esperaram, tiveram paciência e agora nós vamos lá. Peraí, galera, eu tô achando que não tá aparecendo nenhum bicho. Será que tá, isso aqui tá no... Deixa eu ver. Options. Ah, tá no Peaceful. Caramba. Tem que botar no normal, galera. Foi mal aí. Bom, vamos aqui no nosso ser. Como vocês sabem, é aqui que nós fazemos todo tipo de construção, de crafting e tudo mais. E eu deixei hoje somente uma crafting pronta, galera. Pois é. É a Time Box. A Time Box vai nos levar para o mundo do Carboníferos, galera. Pois é, numa era antes dos dinossauros ainda. Nós vamos fazer agora uma viagem épica. Épica é pouco, lendária, galera. Então vamos fazer assim, ó. Para vocês que quiserem acompanhar, basta colocar 4 pedaços de ferro, de pedaços não, ingotes de ferro aqui, barras de ferro nos 4 pontos. Daí coloca um diamante no meio. Vocês vão colocar em cima e embaixo um bloco de lápis lazuli, galera. Não é lápis lazuli normal, não. Tem que ser o bloco. Cada um bloco é 9 lápis lazuli. E coloca dessa forma, vocês colocam a redstone e vocês têm a time box. Pois é, galera. E como funciona a time box? Bom, eu vou mostrar pra vocês, galera. Primeiro, a gente faz aqui, certo? Eu já fiz a minha armadura, fiz tudo pra me preparar, porque realmente... A Time Box, ela vai levar para um lugar perigoso que eu nunca pisei antes dos dinossauros, ou seja, isso deve ser muito perigoso, galera. E agora eu vou decidir aqui onde que eu vou colocar o nosso portal, galera. Eu não sei para onde é que nós vamos colocar o nosso portal. Deixa eu ver. Aqui... Bom, eu devia fazer um local de portais, mas deixa para lá. Eu vou fazer isso aqui, ó. Aonde? Eu vou expandir mais pra cá. Quem sabe no futuro aqui eu vou fazer um local de portal. Ficou muito legal isso aqui, essa construção que eu fiz com a Svega no capítulo passado. Mas agora ela já tem uma conta chamada Hyrie. Ela não é mais Svega, galera. Bom, eu acredito que eu vou estar fazendo depois construções aqui, certo? Então, por enquanto... Sim, depois pode ser que eu faça um local de portais aqui. Então eu vou colocar o meu time box aqui. Pra você colocar ela, galera, você não pode... Ah, é, galera. Nossa, como eu sou cabeçudo. Agora que eu lembrei do negócio. Não é só ela. Eu tenho que pegar um outro item. Como eu sou cabeçudo, galera. Deixa eu ver aqui. Cadê o item? Eu sou muito cabeçudo. Senão você não aciona a time box. Eu esqueci desse detalhe. Tem aqui... Cadê a... cajado. Vamos ver se eu encontro agora. Galera, eu vou procurar aqui. Assim que eu encontrar, eu volto. Falou. Galera, voltei. Eu finalmente encontrei. É aqui, ó. A Time Road. Eu tenho que fazer isso aqui. E ela é feita com mais um diamante. 2 de redstone e 2 de ferro. Só que já tá ficando de noite. Então vamos pra casa. Eu sou muito cabeçudo mesmo. Eu tinha esquecido de deixar também a... Como fala? A receita dela, galera. Então vou voltar pra casa. Vamos dormir agora que tá chegando a noite. E eu vou pegar o material necessário para que a gente possa viajar no tempo até a era antes dos dinossauros, que é a era carboníferas, galera. Carbonífera. Nossa, eu tô gaguejando, galera. Bom, opa, o nosso Velociraptor está com fome. Bom, apesar que eu deixei comida lá para ele, não sei por que diabos que ele não come. Eu vou cuidar aqui das minhas coisas, depois eu cuido dele, certo? Bom, vamos lá, vamos entrar aqui. Tem uma ovelha aí comendo o gramado. Deixa eu fechar aqui para não ser pego por detrás. Então vamos pegar aqui, galera. Vamos ver se eu tenho. Não tenho mais ferro. É só cozinhar. Muito fácil.
Vamos pegar aqui ferro. Eu preciso só de dois Rissalter cabeçudo. E um diamante, nós temos bastante. E também duas redstones. Eu vou colocar aqui na nossa, no nosso Electric Furnace, que nós criamos no capítulo passado, galera. Passado não, retrasado. O que é muito bom, porque ele é rápido e não gasta quase energia e tudo mais. Ah, não acredito. Acabou a energia. Não acredito. Ué, aqui tem energia. Por que não quer passar energia, meu? Ô, cabeçudo. Ô, cabeçudo. Ih, galera, deu um pau aqui. Não sei o que aconteceu. Não sei o que aconteceu. Meu Deus do céu. Por que não quer, galera? Não entendi agora por que não quer passar a energia. Coisa estranha, meu. Caraca. Bom, aí deixa eu passar aqui. Vamos pegar então um ferro e colocar aqui normal no carvão mesmo. Depois eu vejo o que aconteceu pro próximo capítulo, certo? Vamos pegar então só um de ferro. Cadê? Cadê o ferro? Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou colocar 8 aqui, certo? Ah não, eu vou pegar 10, que daí não tem desperdício, certo? Que eu tô usando criativo para construir, galera, mas eu tô para pegar os itens, eu tenho que minerar tudo mais. Eu faço direitinho. Vamos pegar o ferro que ele já liberou aqui, ó, certo? E nós precisamos só de mais um ferro. Sem um ferro aqui, já estamos feito. Ok, vamos fazer aqui então a nossa Time Road, que eu acho, se eu não me engano, que é assim, galera, não tenho certeza. Vamos ver se funciona. É isso mesmo, temos aqui a nossa Time Road, galera. Finalmente temos tudo que nós precisamos, certo? Deixa eu guardar essas coisas aqui que eu não vou precisar. Vou guardar aqui, certo? Acho que sim, ok. E vamos agora. Deixa eu ver se tem picareta suficiente. Tem pra ir pra lá, vai que eu preciso cavar alguma coisa assim, né? Eu vou fechar aqui e vamos voltar lá, galera. Nossa, eu vou faz o seguinte, galera, eu vou ver o que aconteceu, tá acontecendo ali com o nosso Velociraio. Parece que ele tá com fome. Pra ele não morrer de novo, eu vou ver o que ele quer lá e depois eu volto. Falou. Galera, tá aqui o nosso Velociraio. Eu dei comida pra ele, ele tava com fome. Tá grande, olha só como que ele já tá, galera. E vou pegar aqui e vou sair com cuidado pra que ele não saia também. Ok, fecha aí. Isso aqui é um quebrado, depois eu vou arrumar, galera. Eu não sei porque que tá assim desse jeito. Ah, eu acho que foi porque eu fui dar uma olhada em como fazer a saída lá da outra jaula nova que eu fiz. Então, pra não errar, eu vim aqui olhar e tirei sem querer no criativo e esqueci de pôr de volta. Bom, vamos agora até o local que eu falei que eu ia ver. E vamos agora desbravar um mundo completamente novo, galera. Um mundo mais primitivo do que o dos dinossauros. Opa, já tem ali um urso chato. Olha só quanto item aqui. Já, olha lá, já me viu. Vamos matar esse urso com essa espada. Toma, rapaz. Toma que isso aqui é forte. Isso aqui é espada daquela Scarab Gen. Ok, galera. Vamos pegar aqui. Colocar a nossa Time Box. Vou colocar ela aqui mesmo, galera. Ó, aqui, ó. Certo? Eu podia colocar aqui, mas não é pra colocar aqui, galera. Não é pra colocar aqui, certo? Tem que colocar aqui embaixo, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. No chão. Fica mais bonito se for no chão. Vocês vão entender o porquê. Eu vou colocar num lugar que tá aqui, ó. Aqui tá bom. Pronto. Vou cavar aqui e colocar no chão. Daí eu pego a minha Time Rod, que é esse cajadinho aqui, e clico com o botão direito nela. Ok. Ai, caramba. E criou, galera, um portal pra Era Carbonífera. Galera, eu sinceramente não sei o que eu vou encontrar ali depois que eu passar nesse portal. Então, eu peço para que vocês me desejem boa sorte. Vamos lá, vamos enfrentar isso, galera. Vamos lá, vamos lá. Ok, galera, estamos em outro mundo. Nossa, em cima da árvore. Ai, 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 que é isso? Ai, tá sendo atacado. Ai, uma aranha. Uma aranha. Ai, aranha. Nossa, quanta aranha, galera, olha só. Quanta aranha. Nossa, tô sendo atacado. Vocês viram, galera? Nossa. O nosso portal ficou em cima de uma árvore. Eu quero saber como é que eu vou fazer depois. Bom, deixa eu tirar uma terra aqui, galera, dessa aqui, só pra eu fazer isso direito, certo? Eu vou preparar aqui direitinho, galera, assim que eu terminar, eu volto, certo? Ok, galera, voltei. Eu já fiz isso aqui, ó, só por enquanto, só pra quebrar um galho, depois eu vou arrumar direitinho, certo? E vamos desbravar esse mundo desconhecido. Olha a cor da água, galera, que louco. Tem novos minérios, olha só, tem novos minérios. E o que que é isso daqui? Deixa eu ver o que que é isso. Eu quero ver o que que são as coisas, tudo novo pra mim, galera, de verdade.
Ué, Gold Nuggets, que louco! Olha só, isso aqui é o quê? Isso aqui é o osso? Ah, é osso. Tem osso também. Deve ser, como fala, aquele... esqueci o nome. Tipo um fóssil, galera. Isso aqui é o quê? Carvão? Isso aqui é carvão, galera. Olha só. Carvão também aqui no mundo carbonífero. Ok. Galera, eu vou me armar porque ali na frente vocês viram que vieram. Eu tô ouvindo barulho. Eu ouvi barulho. Aqui é cheio de monstro, galera. Tem que tomar cuidado. Bom. Ali tem aranha, galera. Então vamos lá destruir a porcaria desse... coisa de... Olha lá, galera. Olha a quantidade de... Nossa! Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui. Caraca, esse mundo é muito, mas muito pré-histórico. Olha lá, galera. Olha quanta aranha. Esse mundo, ele é muito, muito primitivo. Muito selvagem. Bom. Galera, olha quanta coisa nova. Olha que bonito isso aqui. Nossa, eu tô de boca aberta porque eu nunca vim de verdade. Eu nunca vim, isso tá nem um molde, mas nunca vim. Eu não sei que coisas me esperam, certo? Tem novas madeiras. Eu não posso sair muito daqui. Deixa eu colocar aqui, galera. Olha aqui, que é isso? Um cocô de vaca? Que é isso, galera? Será que ele ataca? É um bicho? Que é isso? Hã? Que é isso? Formigas? Era um formigueiro, não era um cocô de vaca, galera. Era um formigueiro, eu achei que fosse cocô de vaca. Bom, deixa primeiro, galera, eu marcar aqui o meu local onde eu tô, certo? Eu vou colocar aqui uma cor branca. Branca não, cadê? Eu quero verde, que a cor do portal é verde. Cadê green? Não, isso aqui é pra lá, isso aqui é pra lá e isso é pra cá. Ok, daí a gente baixa um pouquinho e eu vou colocar portal, certo? Pra não me perder, galera. Agora nós temos aqui já o portal ali no mapa, certo? E não tem erro. Ok. Eu devia ter botado outra cor, porque ele fica muito, muito difícil de ver no mapa, galera, ali. E tem vulcões. Eu acho que é vulcões ali, galera. Eu vou dar uma olhada. Peraí, qual tá mais perto? Esse aqui vai por dentro da floresta. Ai, que é isso? O que é isso? Ah, eu tô com fome. E salta é cabeçudo. Come seu cabeçudo. Nossa, sempre esqueço. O pessoal fala pra mim que eu me esqueço. E é verdade, galera. Bom, tá muito épico isso aqui, galera. Eu tô cheio de curiosidade pra saber. Já encontramos ali. Tem mais um cocô ali. Eu já encontrei cocô nesse mundo. Já encontrei aranhas pequenas. Eu não sei se são maiores. Não sei. Eu não sei o que fazem essas formigas. Não sei se atacam a gente. Você viu que dropou formiga. E tem um monte. Pelo jeito não é pouco, não. Deixa eu ver o que, que tem aqui de mob. Eu tenho medo que apareça algum mob. Vamos procurar... Não, vamos primeiro naquele vulcão, galera. Eu quero ver. Eu não sei se fica de noite aqui. Eu não sei se nasce monstros. Eu não sei nada desse mundo aqui. Ok, galera. Temos aqui um vulcão. É isso mesmo? Estamos na frente de um vulcão, galera. Que pedra que é essa? Nossa, deixa eu entrar na água com cuidado. Eu não sei o que pode me esperar na água. Certo. Vou pegar aqui a picareta e vou ver o que, que é que tem aqui, galera. Deixa eu ver. Que é isso? Basalte. Basalte. Deve dar pra fazer construção. Bom, depois eu volto aqui e pego mais. É só pra conhecer mesmo o local e ver o que, que tem. Bom, vamos procurar então. Isso aqui é um cocô. Parece um cocô, mas não. É formiga, galera. É formiga. Eu não sei o que eu vou fazer. Será que dá pra comer a formiga? O que, que é que dá pra fazer? Deixa eu colocar a formiga aqui. Não dá? Não dá pra comer? Não dá pra fazer. Não sei o que, que dá pra fazer com ela, galera. Depois eu vou ver lá no Wikipedia. Eu não sei, mas me parece que tá ficando de noite. E olha a cor da atmosfera. Galera, se liga nisso. Olha a cor da noite nesse mundo. Caraca, que louco, galera. Põe aí no comentário. Isso é lendário. Isso é épico. Que lindo, galera. Olha só. Olhem só esse mundo à noite como que é. O sol desceu. Galera, nossa. Nossa, olha como ficou. Eu acho que sabe o que é, galera. É o seguinte, pra quem não sabe, essa era carbonífera, ela realmente existiu. Ela foi milhões de anos antes dos dinossauros existirem.
É a época dos insetos gigantes. Realmente, a gente vai encontrar muitos insetos gigantes. Vocês viram que tinha ali, já encontramos aranhas e formigas, formigueiros gigantes que parecem mais cocô de vaca. Mas essa aqui é a época dos insetos gigantes. Então eu acredito que é bem fácil que a gente encontre insetos gigantes. E nessa época não tinham muitos monstros na terra, assim, sabe? De terra. A maioria eram aquáticos. Por isso que eu tô com medo de entrar na água e ser pego de surpresa por algum monstro da água, certo? E essa cor roxa, galera, é devido à quantidade enorme de oxigênio que tinha aqui nessa época. Era uma quantidade enorme e isso aí causava essa cor no céu quando o sol... No crepúsculo tem essa cor, é assim mais fácil de vocês entenderem. Bom, vamos dar uma procurada aqui, galera. Eu vou andar um pouquinho mais, eu realmente não conheço nada aqui. Deixa eu ver o que é isso aqui dentro. Não tem nada aqui, ok. Eu tô com medo de ser surpreendido. Então eu tô olhando devagar, galera. Eu não sei se tem monstro. Eu não sei de nada. Eu sei que não é de dinossauro. Eu sei que é uma era antes dos dinossauros. Mas eu não sei que monstros que tem aqui, certo? Então eu não sei o que me aguarda. Deixa eu só ver um negócio. Se tá... Eu coloquei no normal, ok. Então tá bom. Eu acho que se tiver monstro vai aparecer. Vamos ficar de olho. Ué, a cor da água mudou? Por que a cor da água mudou de lá pra cá? Porque mudou... Eu acho que é porque mudou o bioma, galera. Galera, simplesmente... Olha só, tem aqui algumas coisas de árvore. Ué, cana? Não acredito que isso aqui é cana. Isso aqui é cana? Tem cana naquela época? Eu não acredito. Cabeçudo. Galera... Tá tudo muito silencioso, tá me dando muito medo isso aqui. Eu vou ali pra aquele lado ali do mar. Galera, eu tô aqui, ó, no mar. Nossa, por que eu não consegui me mover? Ah, tá. Eu acho que tá acabando a bateria do meu teclado e do meu mouse, galera. Por isso que tá assim. Tem coisas que brilham embaixo do mar. Eu não tenho noção do que é, certo? Eu tenho medo de entrar aqui e aparecer um monstro gigante e me engolir. Sei lá, entendeu? Eu sei que... O que é aquilo lá em cima? Ah, é um bloco. Eu sei que, pelo que me parece, não tem esqueletos, nada aqui. E tem mais minérios novos aqui. Vamos ver o que é isso aqui. Deixa eu ver o que é isso. Hematite. Não sei o que isso aqui faz. Não sei. Isso aqui também é novo, galera. Deixa eu ver o que é. Pyrite Crystal. Depois eu vou ver o que fazem isso daqui. Se vocês souberem, galera, já põe aí nos comentários. Se solta esse cabeçudo, esses minérios fazem isso. Mas galera, eu não sei se eu vou lá embaixo dar uma olhada. Tá muito fundo, olha lá como é fundo. E eu sei que deve ter monstros gigantes, né? Que essa aqui é a era dos monstros aquáticos gigantes. Galera, eu vou lá embaixo ver. Eu quero ver o que é aquilo. Será que não, eu vou morrer afogado? Eu tô na água. A qualquer hora eu posso ser engolido, tem que ficar de olho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, entra, vai, ressalta, vai, cabeçudo. Vai. Nossa, eu vou ficar sem ar, galera. Eu vou morrer sem ar. Ai, deixa eu pegar isso aqui também. Beleza, vamos subir. Vou morrer. Eu vou morrer sem ar. Eu tô subindo. Vai, solta, não morre, solta. Vai. Ai, não tá subindo. Ai, vou morrer. Ah, galera. Galera, vocês viram? Nossa, não acredito. Nossa, eu morri. Ué? Que louco, mas voltei pro mesmo lugar. Eu perdi... Galera, eu perdi o meu ponto pra ir pra casa. Ah, é porque eu morri aqui e não... Certo, entendi, galera. É porque o mundo é outro e eu ainda não dormi. E eu vim acordar no meio do mar. Não quero isso, não. Eu quero ver um mapa. Eu tô perdido, galera. Eu vim parar no meio do nada, galera. No meio do mar, no meio do nada. O negócio é ver que agora nenhum monstro veio me pegar. Torcer. Eu tô olhando aqui embaixo ver se não tem nenhum monstro. Eu sei que eles são gigantes e devem me atacar. Nossa, galera, que medo. É tudo muito fundo. E eu tô longe do portal agora. Eu morri porque o meu teclado tá ruim, galera. Sem bateria. Então ele não funcionou. Eu tava apertando pra subir, mas ele não tava indo. E de vez em quando ele dá uma falhada. Tanto não só o teclado como o mouse também. Galera, eu não sei de boa o que tá acontecendo. Se tem monstro, se não tem. Eu não sei. Eu sei que tem mobs.
Agora, até agora eu não vi nenhum, só vi as aranhas. Só vi as aranhas. Eu não sei por que que não tá aparecendo nada. Deveria já estar aparecendo. Pois é que esse mod, galera, tem experimento ainda, tá sendo feito ainda. É bom, tá pra aquela direção lá. Deve estar muito longe, galera, muito longe de verdade. Nossa. E eu tô perdido. Vou fazer o seguinte, galera, eu vou seguir aqui. Assim que encontrar alguma coisa nova, eu volto. Falou. Galera, voltei. Agora eu tô perto do meu portal de novo. Eu vim parar num lugar completamente diferente. E pelo jeito não encontrei nenhum monstro, galera, do mar. Engraçado, eu não sei se o mod tá com problema. Eu vou procurar uma versão mais atualizada dele para o 1.5.2. Porque essa versão aqui, pelo que eu tô vendo, não tem nenhum monstro, só tem as aranhas e a formiga lá, que parecem cocô de vaca, galera. Olha lá, tá ficando de noite, não, tá ficando amanhecendo. Olha que bonito que é, galera. Eu vou ver esse amanhecer aqui. E galera, eu acho que eu já vou ficar por aqui, do lado aqui do cocô de vaca. Certo, galera? Deixa eu mudar aqui a câmera para vocês verem o pôr do sol. Que bonito. Pô, não, nascer do sol. Como é que é bonita a cor, galera. Pois é, nós estamos no mundo dos carboníferos, galera. No mundo carbonífero. E eu procurei e não encontrei nenhum mob além das aranhas e dos peixes, certo? Tipo, não sei se é problema do mod, eu vou procurar lá sobre isso. Mas pelo menos nós já viemos até aqui, galera. Fizemos o nosso portal que veio parar ali em cima da árvore, portal louco. E agora pelo menos nós já podemos vir até o mundo carbonífero. Galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, por favor, não se esqueçam aí de dar o seu gostei para chegarmos à nossa meta de joinhas e podermos liberar o próximo vídeo. E se você gostou muito, não se esqueça de favoritar para ajudar a divulgar mais o canal, galera. E se é a primeira vez assistindo um vídeo nesse canal, não se esqueça de se inscrever para receber mais vídeos como esse, galera. Espero que vocês tenham gostado aí da minha skin nova, certo? Gente, um grande abraço. Fique com Deus. E bye, bye. Falou, galera, com cocô de vaca do meu lado. Tchau, tchau. E se você está gostando da série Minecraft Parque dos Dinossauros 2, não se esqueça de largar um joinha aí, para alcançarmos a meta de joinhas desse vídeo. O próximo vídeo sairá depois que alcançarmos essa meta. Um grande abraço e bye bye!